Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Começando mais um vídeo, CBR600F, a famosa Hornet carenada, contra 3Z750, moleque, o bonde das Naked agora, 3 Naked, mais cilindrada, mais potência, contra uma carenada com menos potência. Aí é aquela frase, né? Aerodinâmica contra potência. Mas também aqui temos mais peso, né? Que a CBR aqui também. Porém temos 2 kg de torque a mais, mano. É muito bom isso, cara. Aí, ó, a CBR, outra Z, Letícia e o Pedro e o Leonardo aqui atrás. Vambora.
CBR na subida. Tipo assim, com as suas diferenças em potência, peso e aerodinâmica, elas acabam ficando praticamente igual de final, de velocidade final. Quem sair na frente fica, ganha. Foi o que eu acho que eu percebi. Vamos ver o que o Pedro acha. É, pra mim foi um empate técnico. Rapaziada do céu, que bagulho muito louco, mano. Puta que eu pariu, mano. Galera, é o que eu acho, é potência e peso contra a aerodinâmica.
É isso que eu acho. Deixa nos comentários o que vocês acham. Demorou, galera? Então, valeu. Valeu, Vander, de novo, mano. E, galera, passa no canal dele, velho, pra dar uma fortalecida lá. Dá um salve lá. Demorou, galera? Tamo junto, velho. Até o próximo vídeo. É nóis. Ou não. Pera aí, acho que vai dar mais um acelero aqui, eu acho.